caminhão rebenta tudo, a balsa batendo. Vai quebrar a farol. Olha aqui, eu vou fazer essa filmagem aqui, coisinha pouca. Olha a situação. Tá muito difícil de pegar, não tá? Pois é, mas a história, o problema é que o fueiro embaixo não tá deixando a história sair. Esse daqui é do, da central de água, vou pegar tudo. Interclima. Do Interclima. Tá pesando, olha o tipo dessa gabinha. Tá sempre quase nos pau, eu acho. Valeu! O acidente aconteceu por volta das 9h30 da noite. O caminhão passava pela ponte no ramal do Água Boa, em Vitória do Xingu, com uma carga de madeira que iria para o município de Brasil Novo, quando a estrutura rompeu ao meio e acabou levando o veículo parcialmente para dentro do rio Tucuruí. Dentro do caminhão estava apenas o motorista, Cleiton Oliveira de Melo, de 31 anos, que foi socorrido ainda no local e não sofreu nenhuma lesão grave. Apenas uma fratura em uma das mãos, segundo os socorristas. Equipe do SAMU e policiais militares deram apoio na ação de isolamento do local e resgate do motorista do outro lado do rio. Rafael trabalha como motorista, vítima do acidente, e contou que eles trabalham em projetos de manejo florestal na região. Rafael foi uma das pessoas que deu apoio no resgate pouco tempo após o acidente. Quando passou, quebrou e voltou de ré, né? Ainda bem que foi de ré, né? Se fosse de frente era pior. Mas graças a Deus tudo bem com ele, só machucou o braço e a mão. Este outro colega de trabalho disse que era para estar no caminhão que caiu no rio, mas resolveu pegar carona em outro veículo pertencente ao grupo. Era para mim vir nesse caminhão. Daí eu falei, não, eu vou junto com vocês aí nas Tritões. Lá no Brasil Novo a gente esperava eles lá. Inclusive a gente estava esperando eles ali na frente. Aí eu ligaram para a polícia lá, o destacamento da polícia, aí deu essa notícia para a gente. Aí o patrão veio aqui junto com a gente e tudo. E daí deu essa cagada aí. Mas Deus me abençoou hoje, graças a Deus. Vocês estranharam que ele não estava chegando aqui, né? Aí sentiu falta dele, porque ele estava só com um caminhão e o outro com um caminhão de Julieta chegou rápido. E daí ele demorou. E daí a gente se preocupou lá. E cadê esse caminhão? Cadê esse caminhão? Aí ligaram no destacamento da polícia. Daí a polícia avisou o patrão lá e viemos aqui. O motorista do caminhão foi resgatado do trecho que agora está isolado em um pequeno barco e levado até o outro lado para poder chegar ao Hospital Municipal de Vitória do Xingu, onde recebeu atendimento.